Yes, it was here. No, this is fake. Le tremia. Marcos, quer dizer alguma coisa? Olha só, a gente está aqui num ambiente maravilhoso. Tem verão, Mônaco é sensacional, e arte, gente linda, bebidas maravilhosas, numa praia sensacional, particular, só exclusiva, só pra gente, só gente linda, gente do bem. O mais lindo é você! É isso, vem aqui, Praia do Meridian, já! Sono felice di essere qua a vedere le opere, bellissime opere di Marcos Marin, e ovviamente a vedere anche te. Qui, come al solito, il paesaggio è una cartolina, e sono sempre felice quando sono a Monaco, chissà come mai. Oui, je veux dire félicitations, c'est très joli, il nuovo sistema, il nuovo, come dire, qu'il a inventé, c'est magnifique, j'adore. J'ai la fan numéro 1, la meilleure cliente. Je suis fan numéro 1 et avec mes filles, on est 3.